fala meus artistas da quebrada e as minhas artistas. Ontem foi um dia especial, ontem que quem me conhece mais de perto sabe que eu sou muito fã do Michael Jackson. Hoje ele não tá mais nesse plano, mas tem o Rodrigo Teaser, que faz um show aqui, ó, no camarote do Hard Rock Café de Ribeirão Preto. Então, se você quiser tirar uma foto comigo, já que tá difícil tirar contigo, vem, pode ver. Aí, Rodrigo X. Esse cara, eu choro, mano. A mulher dele acha que eu tô afim dele. Mas, gente, vocês não têm noção de como é difícil isso que a gente faz, ganhar dinheiro com a